E aí, galera? Salve, salve, galera! Beleza? Montando os trincas aí, galera. Galera, esse vídeo aqui vai ser um vídeo de apresentação, aonde eu peço a colaboração de vocês aí, criadores, que estejam querendo se aperfeiçoar, né? No seu manejo, tranquilo. Não sei tudo, beleza? O pouco que eu sei aí eu sempre compartilho com a galera. Eu sou Montanha dos Trincas, proprietário do canal do YouTube aqui, porém o canal é nosso, beleza? Então, eu já crio alguns anos aí, estou tirando minha reprodução, participando de torneios, os resultados estão vindo, e com isso eu sempre compartilho com a galera, beleza? Então, quer ter sucesso na sua criação aí, né? Quer evoluir na sua criação, beleza? Vem com Montanha, vem se juntar à família do Montanha dos Trincas, tranquilo? Aonde eu sempre passo os manejos que eu faço nas minhas aves aqui, no meu plantel, tô sempre sendo transparente com os inscritos aí, que por sinal vocês são top, maneiro, sempre dando essa moral Montanha aí, beleza? Onde se vocês vêm aí, nos vídeos aí, eu tenho vídeos, faço vídeos em prática, tranquilo? Se dá bom para minhas aves, eu mostro. Se não deu bom, mostro também. Mostro também, entendeu? Sou esse cara aí transparente aí que vocês estão vendo aí. Peço que vocês compartilhem esse vídeo aí. E você que não é inscrito no canal, eu te faço um convite, mano. Entra aí, dê uma olhadinha nos vídeos. Dê uma olhadinha legal aí, vê se vai ter algum vídeo aí que você pode estar agregando no seu plantel. Se tiver aí que você, opa, poxa, tô precisando disso, ou então achei legal, pô, achei legal o jeito que o povo Montanha maneja as aves aí. Pô, cara, eu só peço só a sua inscrição em troca, mano. Entendeu? Aciona o sininho, compartilha pra galera aí, tranquilo? Eu também aqui no canal do Montanha dos Trincas, tem também uma eu tenho uma parceria com o um médico veterinário, Dr. Felipe Frickland, né, especialista em aves, aonde a gente não cobra por manejo, mano. Isso aí é legal, consultoria. A gente tem um grupo de Zap, aonde tem um valor que entra no grupo de Zap, beleza? Mas é um valor único. Eu sou sincero pra caramba aqui, mano. Eu sou bem reto. Entendeu? Uma coisa é cobrar por manejo, outra coisa é cobrar para entrar em um grupo de zap. Porém, esse grupo de zap, o que acontece? Não é simplesmente você pagou, o Montanha vai cagar e andar, desculpa a expressão. Não. Esse grupo de zap aí tem direito aí a consultoria em tempo real com o veterinário, doutor Felipe, beleza? Onde está sempre dando assistência aí, doutor? Um abraço. Está sempre dando assistência aí, está sempre pegando aí e pedindo o vídeo da sua ave, não, manda o vídeo para mim, o que que você dá, a alimentação que você dá, olha só, sua ave tá com isso, tá com aquilo outro, dá uma consultoria em si, né, beleza? E aonde também você tem uma consultoria diretamente com Montanha, tranquilo? De repente, poxa, a gente tá aí salvando uma ave sua aí, entendeu? Vocês aí confiando na gente, aí a gente pode estar aí recuperando uma ave sua, né? Só trinca-ferro, não. Entendeu? Eu sou realista pra caraca. Quem me conhece aí sabe que eu dou atenção à galera, maneiro mesmo. Entendeu? O grupo de Zap é um grupo fechado, tranquilo? Grupo fechado, aonde é proibido todos os tipos de venda, troca, zoação, pornografia, maus tratos animais. É proibido tudo, mano. Entendeu? A única coisa que é possível lá no grupo mesmo é só manejos. Pergunta sobre manejos. Vídeo das aves cantando, atuando em torneio e tal, aquilo outro, beleza? Também, claro, um bom dia, dá um bom dia. É um grupo normal, galera. Porém, a gente não gosta de palhaçadas em grupo. Tranquilo? É um grupo sério, onde a gente já tá salvando aí várias aves aí. Tem relatos lá de amigos lá que tava com a ave quase morrendo. Hoje em dia as aves já estão sendo até pais já, entendeu? Então, esse é o Montanha dos Trincas. Tranquilo, galera? Entra aí no canal aí, dê uma olhadinha aí nos vídeos, vê se vai dar bom para você. Se der, você deixa a sua inscrição, tranquilo? Eu quero agradecer aí também a você que já é inscrito, que tá sempre dando moral,
E eu faço lives também, galera. Lives não, bate-papo, né? Eu faço um bate-papo com a galera e é maneiro porque assim, por isso que eu falo, a gente tem que ter maior respeito com todos, né? A gente tá falando de criadores aqui, a gente tem que ter maior respeito com a galera, com os criadores que confiam na gente, né? Porque é o seguinte, se você pegar e não confiar, a gente não tiver uma ave apresentável ou um plantel legal, vamos dizer assim, para apresentar para você. Poxa, aí você vai ficar difícil de confiar na pessoa, né, cara? Entendeu? E aonde aí eu sempre estou mostrando meu plantel, eu não invento manejo nenhum. Os manejos que eu faço é tudo do plantel aqui. O criatório aqui do Montanha é aberto para qualquer um vir a visitar aqui, entendeu? Onde sempre vem uma galera aí trazer umas aves para cortar umas unhas, para cortar, para tirar umas cascas, entendeu? Então esse é o intuito do Montanha. Eu tento, né, galera? Eu tô tentando fazer um estudo aí, tô fazendo estudos aí a fundo em aves e eu tento passar para a galera aí, né, que discriminam a nossa classe passarinheira, que nós criadores, a gente pode mais do que só apenas carregar, botar uma ave numa gaiola, dar água e comida e pronto, né? Então, os vídeos meus aí eu faço passo a passo aí disso tudinho, manutenção em gaiolas, em aves, entendeu? Aonde que eu sempre falo, é muito fácil manejar trinca-ferro, mano. Não tô falando isso porque, ah, Montanha, sua ave é pronta, suas fêmeas. Não, é muito fácil manejar trinca-ferro. A gente que faz muitas coisas, muitas misturas de manejos, aonde a gente não dá espaço de um fazer efeito, já entra no outro, entendeu? Então, galera, a gente tem que ter paciência, claro. Além dos manejos, a gente tem que ter paciência com as nossas aves, entendeu? Tu pode dar o melhor remédio que você acha que é o melhor remédio para sua ave que tá na muda ou e não precisa. Mano, se não tiver no tempo dela, ela não vai cantar, entendeu? Então, esse é o Montanha aí. Tranquilo, galera? Eu só tenho cara de mal, mas eu sou amigão de todo mundo aí. Falou? Então, galera, é o Montanha dos Trincas. Compartilha esse vídeo pra galera aí. Falou? Compartilha. Os filhotinhos estão ali já. Compartilha esse vídeo com a galera aí que tá precisando de ajuda aí. Tranquilo? E vamos que vamos, beleza? É o Montanha dos Trincas aí, galera. Muito obrigado e vamos que vamos. Beleza? Valeu, doutor Felipe. Um abraço aí e um abraço ao grupo Montanha dos Trincas e Aves aí, ó. Tranquilo, galera? Qualquer coisinha aí, vem no privado, pergunta aí que tô sempre aí conversando com a galera. Tranquilo? E a gente tá aqui para isso mesmo. Beleza? Um abraço, galera. Foi. Ah, rapidamente, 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 rapidamente. Já dando um manejo aqui também. Beleza? Galera, então, aproveitem que uma dica, né? Aproveite que as suas aves estão na muda para fazer a manutenção na sua ave, cortar uma unha, tirar uma casca, beleza? Uma casca na canela. Pega a ave, dá uma olhadinha no céu da boca da ave, sopra o peitinho da ave e tal, para ver se está com alguma coisa, alguma gordura, algum peito seco. Agora é a hora de a gente fazer manutenção também, beleza? Também. Não fica com medo de pegar o seu trinca-ferro na mão. Ah, vai correr, não vai correr, trinca-ferro não corre fácil, você pode pegar, entendeu? Tem que acostumar com você tem que conhecer a sua ave para você poder ter progressão com o seu plantel e com a sua ave, beleza? Então agora que é hora de fazer manutenção. Vai pegar na mão, não vai estranhar, vai estranhar, vai cair de. Vai cortar a muda, não vai cortar a muda, vai parar a muda, vai. Não vai, isso é uma manutenção que a gente. Além de colocar as aves na gaiola da comida e alimentação, a gente tem que fazer nas nossas aves, beleza? É aquela manutenção maneira, é a gaiola, beleza? Pô, sua gaiola de ferro, bum, dá uma boa escovada nela, entendeu? Dá uma lavada maneira nela. Poxa, a sua gaiola é de madeira, o seu voador, aí às vezes ali por debaixo do. O debaixo do fundo ali, sempre fica aquela de gretinha ali no cantinho e tal. Mano, bota uma água para esquentar, beleza? Lava sua gaiola toda, joga a água ali no meio ali também, bem fervendo ali para matar fungos, bactérias que tiverem aí alojado na sua gaiola que você não possa estar vendo, beleza? Isso tudo faz parte de uma boa prevenção, entendeu? De doenças,
Tranquilo? Isso aí também é uma boa progressão para sua ave dar uma evoluída, beleza? A temporada acabou. Não, a temporada é o ano todo, beleza? Pelo menos eu acho que é o ano todo. Agora é hora de a gente dar uma atençãozinha a mais nas nossas aves na muda, beleza? Tá chegando aí setembro, agosto, é época de torneio aí boladão, a gente vai querer puxar nossas aves. Então, nada melhor do que a gente mostrar uma ave aí, pô, bonitona de pena, né? Não, uma plumagem bum brilhosona, bastante banho de sol, banho de banheira, beleza, galera? Então, montando os trincas, fazendo esse vídeo aí, é um vídeo de introdução, porém já falei alguma coisa aí também a mais, tranquilo? E vamos que vamos. Falou, galera? Cuida, cuida pra cuidar. Valeu, salve, salve!